partes. Eu falo em língua mirandesa porque, ao fim e ao cabo, Caçarelhos ainda faz raia com nós e também sei que há pessoas mais antigas, mais velhas, que ainda falam tanto mirandês. Entramos com a alvorada de Constantim, bem ali ao pé da raia, e seguimos, não podemos estar a perder muito tempo com as falas, seguimos com a rapsódia. E ao invés que somos raianos, tanto tem temas castelhanos e temas mirandês. Uma rapsódia. Thank you.
nosso muito obrigado para Constantim. Eu sei que, Sr. Ribeiro, estamos com falta de disponibilidade de tempo, portanto eu agradeço a vossa compreensão. Tocariam esta última, porque tenho muito, mais dois para entrar.